woman now. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. I need time, lot of sun. Smokey in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. De 20 quilos aqui. Vocês pesaram esses halteres aqui? Esses halteres tudo ferro. Eu tô achando que não tem 20 quilos, tem mais isso aqui. Pô, eu tô um frango de merda. Ô pai, você quer saber se o cara... Você quer saber se o cara tem controle do peso? Você dá um peso desse aqui pra ele, ó. O cara acostumado, você vê o cara fazendo com 60, 70 quilos... Jogando, assim, estabilizado. Aí você coloca um de 20, velho. Parece que o bagulho fica assim, ó. Não vai, pô. Bad little bro, not the same one. Saying pass me the torch. I ain't passing y'all shit. For the skate, California license plate. When I'm passing y'all in. Take that to the chin. Lay back, let's come to a damn damn shit, it's spicy. Ain't shit sweet cause the light skin, I don't take shit lightly. Cup of tan and she like me, but can't entertain the psyche. No time for a bae, I'm too busy getting. Zito, bora. Treinão de peitoral com o Brandinho, peito e ombros hoje. Fazer um treinão aí. Brandinho voltando. Acho que... Ah, vamos fazer peito, ombro e tríceps. Aqui no pescoço. Os bíceps, amanhã perna. É, amanhã faz perna completa. Descansa. E repetimos mais uma vez, daí com um pouquinho mais de intensidade. Fechou. Demorou, vambora. Certinho. Acompanhar aí a fase crítica do rolê também, né, Baixa? Não é só a parte boa, não. Quero compartilhar com a galera que a gente, o atleta profissional também tem esses momentos de que tem que se restabelecer, tem que voltar e tal. Como qualquer um. É bem comum, né, cara? Mas o que vai fazer a diferença é o cara que consegue se reajustar, voltar, né? Fazer uma base e voltar melhor ainda, né? Então, aqui a gente mostra tudo pra galera. Então, vocês vão, legal, vocês vão poder acompanhar essa evolução no treino, né? Tá vendo aqui, esse é o segundo treino. Daqui uma semana, esse mesmo treino vai estar melhor. E melhor, e melhor até. No canal da marca, a gente mostrou a volta toda. Do Ramon, só que a dele foi diferente, ele ficou 2 meses sem treinar, foi folga mesmo. Então foi uma adaptação bem mais cadenciada, uhum. Né? Bem mais gradativa. A tua, em 2 semanas, a gente já vai estar com os treinos bons, já vai ser diferente, né? Bora. Bora. Locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower. Set up shot to kill them off, whatever the take, pal. Seen the boats, I'm at home. I'm selfish with the goals, I could give a fuck who try and get along. 6'3", you can't look me in the eyes. Sério aí, aqui, ó. Vai virar Spider-Man. Tomada minha água. É, vai virar um. Igual o mosquito lá que mordeu, ele virou um morcego. Triple dengue. Let's go!
Easy. Easy, let's go. Melhor do que eu imaginava. A gente não entrou no peito, mas já tá sendo bem melhor que o treino de ontem, né? É. Só de mexer ontem, eu acho que já tá melhor. Ontem eu já voltei. Que... já foi. Minha cabeça já melhorou ainda depois do treino. Só de vir treinar, já respirar essa vibe, né? De puxar peso, tá? Tem quatro anilhas ali. E caralho, ó. Ainda sou bodybuilder. Próximo paixão. Vamos pra essa hammer declinada aqui. Um dia testar essa. Que é melhor que tudo. Aquela outra lá, aquela que vai mais aberta, né? Ela é aberta e só empurra. Eu gosto muito. Bem confortável de fazer, né? Muito bom. Ela contrai bastante. Força tá aí, cara. Só falta usar, força tá aí. Bem diferente. Tô sobrando um dia pra testar o Super Incline aqui. A gente já tinha feito Super Incline em outras máquinas, mas não da Hammer. E essa aqui é uma máquina que eu gostei bastante. Só no que ele tá fazendo a parceria. Vamos no nariz, ó. Cara, tem dia bom, tem dia ruim, né? Olha no nariz, ó. Do Rafa também, tá quase cadê? Deixando. Bota aqui, Rafa, frente a frente, ó. Igualzinho, ó. Vocês não se inspirou em mim. Tá igualzinho mesmo. A diferença é que o meu desinchou, o seu não. Não, mas ele falou que é de 2 a 4 anos pra desinchar. De 2 a 4 anos? Eu achei que era de 2 a 4 meses. Faz parte, vamos. Tá treinando. Peito, ombro e tríceps. Vai chegar bastante máquina ainda, hein? Ah, ele falou. Pô, mas tá bom já, né? É. E aí, de resto? Você não vai parar de usar essas camisetas P, cara? Não, não é P, ela é G. Bom, você tem que entender o seguinte. É style, né? Você é bodybuilder open. Eu sou praticamente um fitness. Pra você, entendeu? Taking no L's, I told him you don't wanna play us. We going out town with a flight in the morning. So fuck it, I'm just gonna stay up. Remember last year, I told him the price. And now they all wanna pay up. They hit me now, they coming too late. All I reply is to save up. Me and my guys, we did it ourselves. So no one can say that they made us. They gave me the shit, they trying to guard me. I told them you gotta go straight up. We eating for days, I've been in the gym. I swear that I'm getting my weight up. Lá em cima. Lá em cima. Mais alto, mais alto. Finaliza. Soltou. Boa. Peraí.
puxar peito, voadorzinho, esmagando bem, três séries e levando pro ombro. Boa, Rafa, arrumou. Mais dois. Vem. Mais um. Uma delícia. Rafa, vamos lá. Três pra você. Aperta. Aperta. Mais um. Tá ouvindo aí? Ó, um beijão pra você. Eu tava dando uma... Caraca, sentindo o pump de volta. Esse é meu remédio. Agora vamos fazer ombro. Vamos fazer um exercício pra frontal, que vai ser essa elevação na corda. Depois mais dois pra lateral. O Rafa foi voltando durante o treino. Ele começou falando que 20 estava pesado no supino. Vai destravando, vai desbloqueando ali, vai voltando. Já tá forte já, viu? Não tira a blusa, tá escondendo. Já tá dando uma cabeça. Tá escondendo. Aqui já tá escondido. Tá escondendo, escondido. Caramba, né, meu? Tá bom, tá bom. Tá louco. Indo bem. Amanhã vai ser melhor já. Pra finalizar, tríceps na corda, três séries só, um exercício pra tríceps. Qual que é a ideia do treino do Rafa? A gente vai fazer hoje peito, ombro e tríceps. Fizemos ontem costas e bíceps. E tem mais um dia de perna completa. Então a gente faz o ABC, descanso. Semana que vem a gente vai repetir mais um ABC, um pouquinho mais de intensidade. Depois a gente já vai para a nova programação dele que a gente está conversando, né? Que é a programação que a gente daí pretende manter, né? A preparação dele. Quantas foram? Foi 20, né? Foi hoje. Sim, treina teu cardio. Foi, Brandinho. Obrigado, pode finalizar. É isso aí. Bom, semana que vem vai um pouquinho mais, cara. E... Pô, um pouco cansado. Já vai tudo bem. Tá legal aqueles caras que andam aqui? Tá melhor pra comer já? Tá, tô comendo. Já aumentei as quantidades. Já tá em 400 de arroz, 250 de proteína. Tá melhorando. Rapidinho já tá no treino, já vai estar no peso normal. Tem uma dúvida que eu fiquei muito preocupado. Verdade. Fiquei muito preocupado. O que será que deu com o mosquito que picou o Rafa? Virou um morcego. O que aconteceu com o mosquito que virou? Tem um novo vírus, é trembodengue.
Quem não é inscrito, Brandinho? Se inscreve no canal pra acompanhar nosso trabalho aí. Deixe seu like, seu comentário construtivo. Tamo junto. Working on my trophy speech.